Olá, amantes da sétima arte! Tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo! Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral! Hoje eu trago um vídeo bem legal! No especial de hoje eu vou falar sobre 10 filmes cancelados da Pixar! E antes de começar o vídeo, clica nesse like, que esse like ajuda muito meu canal! Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal! Clica no sininho para ativar as notificações quando houver de novo. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente aí nos comentários. Então, chega de enrolação e vamos começar este vídeo. 1. Newt. Newt é um filme cancelado da Pixar Animation Studio. A Pixar e a Walt Disney Studios anunciaram o projeto em 2008. Teria sido o 14º filme de animação da Pixar Animation Studios e seria lançado em 2012, antes de ser substituído por Valente. A sinopse é o seguinte: um par de tritões de patas azuis, Newt e Brook, são os últimos macho e fêmea remanescentes de sua espécie no planeta. Forçados a se unir pela ciência para salvar a espécie, o problema é que eles não se suportam. A dupla logo se encontra em uma aventura perigosa e imprevisível, e descobre que encontrar um companheiro nunca sai como planejado, mesmo quando você só tem uma escolha. Em entrevista em março de 2014, o presidente da Pixar, Edwin Catmull, afirmou que Newt era uma ideia que não estava funcionando. Na pré-produção, quando o projeto foi passado para Pat Docter, o diretor de Up! Altas Aventuras, ele lançou uma ideia que a Pixar achou melhor, e este conceito se tornou divertidamente. O filme Newt era muito parecido com Rio e Rango. A partir de 2014, o filme foi cancelado. O filme foi substituído por Divertidamente. Um tritão faz uma participação especial do filme da Pixar, Valente, em uma das esculturas de madeira da bruxa. Este e O Carro Amarelo são os únicos filmes cancelados da Pixar, sem contar os rascunhos da Circle 7 Animation, de Toy Story 3, Monstros S.A. 2 e Procurando Nemo 2, já que eram da Circle 7. O enredo era semelhante ao filme de 2011, Rio. Felizmente, a Disney compraria a Fox mais tarde, entre 2017 e 2019. Portanto, ainda há esperança que Newt seja lançado algum dia. Suspeitamente, embora supostamente restassem apenas 2 tritões de patas azuis, com base na trama, mais de 2 tritões de patas azuis podem ser vistos em algumas artes conceituais do filme. Apesar de ter sido cancelado, os easter eggs deste filme foram vistos posteriormente em muitos filmes da Pixar. 2. Spin-off de Woody, sem título. Xerife Woody foi alvo de rumores em 2022 por várias fontes de notícias, e também o fato de a Pixar ter confirmado que eles querem que outros personagens da saga Toy Story brilhem na tela grande. Lightyear foi um grande fracasso de bilheteria e foi demolido pela crítica. O filme provavelmente foi apenas um arremesso, já que a Pixar ainda não confirmou que ainda é um filme. O filme pode estar em desenvolvimento, mas devido ao silêncio sobre a Pixar em relação ao filme, provavelmente foi um pitch ou uma ideia que nunca deu em nada. 3. Toy Story 3, roteiro do Circle 7. Esta foi a versão inicial do roteiro da Circle 7 Animation do filme Toy Story 3 da Disney Pixar. Isso pode acontecer antes da versão da Pixar de Toy Story 3. Aqui está o enredo. Quando Buzz Lightyear começa a funcionar mal, os brinquedos decidem enviá-lo para a fábrica Waka Waka, em Taiwan, onde Buzz foi criado. Buzz foi enviado para lá contra sua vontade após ferir acidentalmente Andy. No entanto, Woody e sua turma descobrem que todos os Buzz Lightyears estão sendo recolhidos devido a problemas de funcionamento também, temendo que seu Buzz seja substituído ou destruído. Eles se embarcam para salvar Buzz. Falar disso, o brinquedo do patrulheiro espacial encontraria com outros brinquedos recuperados, além de se encontrar com a nova versão de si mesmo, chamado
Dex Blaster. No entanto, as coisas vão piorar para Woody e sua turma depois de sua jornada para chegar a Buzz. Não será fácil. Steve Jobs, que na época era chefe da Disney, anunciou no início de 2004 que a The Walt Disney Company havia decidido não renovar o contrato com a Pixar. No entanto, Michael Eisner afirmou que concordava com a ideia porque acreditava que a empresa poderia produzir sequências dos filmes da Pixar que seriam tão boas quanto os originais. Eisner decidiu criar um novo estúdio de animação em Glendale, Califórnia, e escolheu produzir sequências para vários filmes produzidos pela Pixar. Este novo estúdio foi batizado de Circle 7 Animation, em homenagem à rua em que estavam localizados, Circle 7 Drive. Além de criar os roteiros para sequências de Monstros S.A. e Procurando Nemo, os animadores da Circle 7 também começaram a desenvolver ideias para um terceiro filme de Toy Story. Entre as ideias rejeitadas estavam um roteiro escrito pelos escritores de Teacher's Pet, Bill, Cherry e Stenkner, que envolvia Woody e sua turma encontrando os brinquedos que haviam sido roubados do sótão do avô do Andy, em um mistério estilo Odnit. Por fim, a Disney escolheu um rascunho que havia sido enviado por Jim Hirschfeld. No entanto, o estúdio queria que fosse escrito e o entregou a Bob Engelberg e Rob Muir, que escreveram o roteiro da sequência de Monstros S.A. Rick Luther, Jim Martin e Chenis Elvin criaram a arte conceitual. Em janeiro de 2006, a Disney comprou a Pixar e finalmente fechou a Circle 7 Studios. A versão da Circle 7 de Toy Story 3 foi descartada. Uma nova versão foi produzida do zero pela Pixar e lançada em 2010. 4. O Carro Amarelo. No ano de 1998, quando a Pixar estava encerrando a produção do seu segundo filme, Vida de Inseto, Jorgen Klubien escreveu o roteiro de filme chamado The Yellow Car, e era sobre o carro elétrico em um mundo consumido por gasolina, inspirado na história chamada O Patinho Feio, de Hans Christian Andersen. Alguns dos personagens e artes conceituais foram feitos em 1998. Eles também disseram que poderia ser o próximo filme depois de Vida de Inseto e lançado no ano de 1995 e 1999, mas a ideia foi descartada para Toy Story e Toy Story 2. A premissa do filme fala sobre um carro elétrico amarelo vivendo em um mundo de consumo de gasolina, e a história era inspirada no Patinho Feio, o que eu disse agora há pouco. Toy Story 2 assumiu o ano de lançamento. John Lasseter achou que não era forte apoiar filme de animação. Toy Story 2 foi lançado em 24 de novembro de 1999. Elementos desse filme foram levados para o sucessor, o filme de 2006, Carros. 5. 1906. Em 2005, a Pixar começou a colaborar com a Disney e a Warner Bros. Em uma adaptação cinematográfica do romance 1906 de James DeLisandro, com Brad Bird anunciado como diretor. Isso teria marcado o primeiro envolvimento da Pixar em uma produção live action e sua primeira colaboração. Uma grande produtora, além da Disney, Disney e Pixar, deixaram o projeto devido a problemas de roteiro e um orçamento estimado de $200 milhões. E está no limbo na Warner Bros. A sequência do terremoto com um filme de live action. 6. O Bom Dinossauro, versão de Bob Patterson. O filme foi anunciado tendo Bob Patterson como diretor e uma história um pouco diferente em relação à versão final. Não se sabe muito mais. O pouco que se divulgou foi que os dinossauros seriam agrícolas e Arlo seria fascinado por insetos. Um dia Arlo encontra um besouro gigante, que na verdade seria uma criança humana, Spot. Então eles embarcariam em uma jornada em que a natureza seria uma espécie de antagonista. Bob Patterson e um produtor foram afastados de seus cargos devido a problemas com a história. Patterson acabou sendo substituído por Peterson. Devido a isso, a história sofreu alterações e mudaram, quase tendo o elenco original, dos quais Frances McDormand foi a única dubladora que permaneceu no filme do
no final, a Pixar achou necessário fazer isso para criar uma boa história para seus projetos futuros. Arlo teria 3 irmãos, em vez de apenas 2. Ambos se chamariam Buck, Libby no final. Os irmãos descartados de Arlo, no entanto, incluíam severamente 2 irmãos chamados Cliff e Forrest, e uma irmã chamada Eve, que foram eliminados na versão final. Arlo seria um dinossauro mais antigo e imenso, além de ter uma cara diferente. Spot teria um design um pouco diferente da versão final. Nesta versão, Spot teria uma aparência semelhante a um caçador, e ele fazia um uso de um bastão de madeira e pinturas primitivas. Foi implícito que a família de Arlo seriam originalmente uma comunidade inteira de apatossauros. O elenco original incluía Lucas Neff, John Lignow, Francis McDormand, Neil Patrick Harris, Judge Greer e Bill Hader, enquanto o elenco original teria Raymond Ochoa, Jack Bright, Steve Zahn, Sam Elliott, Anna Paquin, AJ Beckley, Francis McDormand, Jeffrey Wright. O elenco foi alterado devido a mudanças que os personagens sofreram durante a produção. Arlo teria um nariz maior e deveria ter olhos azuis, mas seu nariz mais tarde foi encurtado e seus olhos mudaram para uma cor de avelã. A versão de Peterson de O Mundo Dinossauro estreou em 2015 e foi uma bomba nas bilheterias. Apesar de receber críticas positivas, a versão original de O Mundo Dinossauro foi permanentemente cancelada. 7. Toy Story 2. Versão direta para vídeo. Este seria o Toy Story 2 original, antes que os executivos da Disney o analisassem. O enredo era semelhante ao do filme original, com diferenças notáveis. Em novembro de 1997, uma exibição dos rolos da história para os executivos da Disney, eles ficaram tão satisfeitos com o resultado e pediram à Pixar para expandir a história e transformá-la em um lançamento teatral de 90 minutos. A versão original foi cancelada. A versão de Toy Story 2 foi lançada nos cinemas em 1999. O roteiro original pode ser encontrado no site Raindance. Buseye poderia falar nesta versão, até mesmo Martin Short foi planejado para expressá-lo na versão final, porém, Buseye não fala. Jessie não existiria na versão original. Em vez disso, havia uma personagem chamada Miss Cactus, ou Senhorita Cactus, que era antagonista do garimpeiro. O novo Buzz Zurg tivera um papel menor. O design de Pete Fedido era diferente. O orçamento para este filme teria sido menor em comparação com o produto final. No final, apenas Buseye foi considerado um novo brinquedo. Não se sabia se Al tinha seu icônico traje de galinha. Al limpou Woody em vez de contratar alguém para consertá-lo. 8. Toy Story 4, versão original. Antes de Toy Story 4 ser lançado, ele passou por diferentes mudanças de roteiro, incluindo um roteiro de comédia romântica. Toy Story 4 foi anunciado e a Pixar iniciou o processo de desenvolvimento desde o roteiro original do filme. Tinha um estilo de comédia romântica e originalmente não seria uma continuação de Toy Story 3. O roteiro foi originalmente escrito por Rashida Jones e Will McCormack e foi planejado para ser dirigido por John Lester, com data de lançamento marcada para 2018. Seria sobre Buzz e Woody e sua jornada para encontrar Beth. A maior parte do roteiro original Toy Story 4 foi descartada pela Pixar e a história foi reescrita por Stephanie Fonson, aparentemente porque o roteiro original não agradou muito a Pixar. Devido à reescrita do roteiro, Toy Story 4 foi adiado para 2019 e Os Incríveis 2 foi adiado para 2018, que foi um ano de lançamento original para Toy Story 4. Uma versão diferente de Toy Story 4 foi lançada em 2019. A versão de comédia romântica de Toy Story 4 foi definitivamente cancelada. Elementos da versão original com relação entre Woody e Beth acabaram no filme final. Foi revelada a existência de um personagem que era Papai Noel dançante do antiquário, uma mãe hippie que acabou sendo retirada do filme enquanto a outra transformava na dona de Beth no museu. Seus anos de lançamento passaram por vários atrasos. Quando foi anunciado em 2014, inicialmente estava programado para 2017, o ano em que Carros 3 foi lançado. Depois mudou para 2018, o ano que Os Incríveis 2 foi lançado. Finalmente mudou para 2019, o ano que foi lançado nos cinemas. 9.
Monsters Corporation 2 Lost in Paradise. Monsters Corporation 2 Lost in Paradise foi uma sequência cancelada de Monstros S.A. teria sido produzido pela Circle 7 Animation, uma empresa de propriedade da Disney, iria girar em torno de Mike Sully indo ao mundo humano para ver a Boo a tempo do aniversário dela. No entanto, eles encontram uma velha no quarto. Presos no mundo humano, Mike e Sully devem embarcar em uma missão para encontrá-la e retornar ao seu mundo. A Pixar tinha um contrato com a Disney que permitia fazer 7 filmes por conta própria. Com a Disney envolvida para fins de distribuição, após o término deste contrato, os direitos de todas as franquias originalmente produzidas pela Pixar passariam a pertencer à Disney, incluindo os direitos de fazer sequências quando o 7º filme da Pixar, Carros, foi concluído. A Disney formou outra empresa de animação conhecida como Circle 7 Animation, que começou a trabalhar em rascunhos para Toy Story, Monstros S.A. Todas essas sequências planejadas foram canceladas, mas a maioria dos filmes foram planejados para obter sequências por meio da Circle 7, acabaram sendo feitas pela Pixar. No início de 2006, foi decidido que seria melhor para a Disney possuir a Pixar como um todo, em vez de apenas franquias. Como resultado, a Circle 7 foi encerrada, cancelando assim os rascunhos da sequência de Toy Story, Monstros S.A. e Procurando Nemo. Embora Toy Story e Procurando Nemo eventualmente tenham sequências feitas pela Pixar e Monstros S.A. tenha uma prequela. Em julho de 2021, o canal do YouTube The Hema Show divulgou um vídeo revelando todo o enredo, todos os motivos de seu cancelamento, tendo entrevistado Rob Moore, roteirista do filme. Um ano após os acontecimentos do primeiro filme, no aniversário de Boo, Sully e Mike vão até a casa dela para lhe desejar feliz aniversário, porém quando chega lá, encontra uma velhinha dormindo em sua cama. Isso deixa Sully e Mike pensando que Boo se mudou para uma nova casa, então Mike e Sully partem para encontrá-la. No início de 2006, foi decidido que seria melhor para a Disney possuir a Pixar como um todo, em vez de apenas as franquias. Como resultado, a Circle 7 Animation foi encerrada, cancelando o filme e deixando a Pixar fazer uma prequela, Universidade Monstro. O filme foi cancelado e provavelmente nunca será lançado. Uma série de quadrinhos conhecida como Monsters Corporation, Lang Factory, serviu como uma continuação do filme de 2001. Uma prequela de Monstros S.A. intitulada Universidade Monstro foi lançada em 2013. Um mundo baseado em Monstros S.A. apareceu no Kingdom Hearts 3. A história deste mundo está implícita após os eventos do filme de 2001. Embora isso possa não ser canônico, a Disney lançou um programa do Disney Plus chamado Monstros ao Trabalho. A primeira temporada se passa entre o evento onde Sully percebe que as risadas podem salvar a empresa e o final do filme. A segunda série provavelmente funcionaria como uma sequência de Monstros S.A. 10. Suburban Fantasy World, versão anterior de Dois Irmãos, Uma Jornada Fantástica. Suburban Fantasy World é um filme inacabado da Pixar, escrito e dirigido por Dan Scanlon, e deveria ser lançado em 2019, mas nunca foi lançado. O enredo seria o mesmo de Dois Irmãos, mas com muitas mudanças. A Pixar mudou o título para One World, ou aqui no Brasil, Dois Irmãos, Uma Jornada Fantástica. Dois Irmãos, Uma Jornada Fantástica foi lançado nos cinemas em 2020. Pessoal, e é só isso! Clica no like, que esse like ajuda muito no canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações quando tiver vídeo novo. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente aí nos comentários. E pessoal, e mais uma coisa, clica no like para que o YouTube recomenda meus vídeos para outras pessoas e também para fortalecer meu canal. E também, se vocês não clicarem no like, o YouTube vai pensar que vocês não estão gostando dos meus vídeos. Assim o YouTube vai parar de notificar meus vídeos para vocês. Pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!